Olá, bom dia, tá tudo bem com você? Ótima semana e vamos começar com o pé direito para quem é supersticioso, mas pra gente que acredita na vida, acredita nas coisas boas e no que vem por aí, vamos seguir firmes e juntos nesta segunda-feira e a gente vai direto abrir a janela nessa madrugada, manhã de segunda. Olha, a lua belíssima ainda no céu, dando todo o seu esplendor para quem está levantando cedo, ainda não tem os raios de sol nessas primeiras horas de segunda-feira, mas a gente sabe que ele vai aparecer daqui a pouco e, como sempre, iluminando também a nossa manhã e o dia todo. Mas a gente agradece a lua, agradece a natureza, agradece a divindade por esse privilégio que a gente tem no Tocantins de acordar com o ar puro ainda, respirando para seguir em frente. Olha, tem muitos assuntos nesta edição, acerte o seu relógio com o nosso, são 6 horas, 1 minuto desta manhã de segunda-feira. Vamos falar dos assuntos que são destaque nessa edição. O Tocantins registrou 2.475 casos de Covid-19 na última semana. E olha, são 12.475 casos, 2.200 novos infectados em uma semana. 220 pessoas já morreram por culpa dessa doença. E mesmo com esses números crescentes, a gente te mostra vários flagrantes de aglomeração no fim de semana. Mike Araújo. O fim de semana teve praias lotadas, com quase todo mundo sem máscara e muita gente consumindo bebida alcoólica, o que está proibido aqui na capital. Nas igrejas, cautela sobre a liberação do uso de máscaras. Apesar dessa nova medida anunciada pelo governo federal sobre o uso das máscaras dentro dos templos, as igrejas aqui em Palmas devem seguir o decreto da prefeitura. As feiras livres e as praias de Araguaína estão autorizadas pela prefeitura para o retorno. O desafio de manter crianças e adolescentes mais distantes socialmente não foi suspenso. Maior ainda para quem tem em casa situações especiais. Para os pais, gerenciar essa mudança tem sido um grande desafio. Mas nós vamos te mostrar algumas dicas que podem ajudar. No norte do estado, presos tentaram fugir da casa de prisão provisória de Araguaína. Vários materiais foram apreendidos também. Nessa edição, o Bom Dia Responde tira dúvidas sobre intolerância alimentar e alergias provocadas por alimentos. Você pode participar mandando sua pergunta pelo QVT ou WhatsApp. Tem a resposta ao vivo ao longo dessa edição. Como ficou o calendário das eleições municipais para este ano? Ao vivo também tem a resposta. E tem vários outros assuntos. Eu só te apresentei alguns dos destaques dessa edição. Então, tá convidado, tá convidada, vem com a gente, pegue seu café, ajeite aí no sofá, dê aquela espreguiçada boa. Vamos seguir juntos pelas notícias do Tocantins até às 8h30 da manhã. Olha, a pandemia da Covid-19, além de alterar a rotina de todo mundo, mexeu com a saúde mental das pessoas também, que de uma hora para outra se viram obrigadas a ficar mais dentro de casa. E para as famílias de autistas, a adaptação a essa nova realidade e esse desafio de conviver com tudo isso que nós estamos convivendo tem sido ainda maior.